Salve, salve, galera Terra Negra, beleza? Estamos aqui no Salar de Uyuni, na Bolívia. E esse salar aqui, definitivamente, é o salar mais famoso do planeta Terra. Um imenso, um gigantesco depósito de sal. Nós temos uma superfície aqui aproximada de 12 mil quilômetros quadrados, com um gigantesco estoque salino que está embaixo da gente. É interessante a gente pensar o seguinte: como ocorreu o processo de formação dessa estrutura que nós estamos observando e dessa paisagem que nós estamos? É uma região entre a cordilheira vulcânica e a cordilheira montanhosa. E por isso, essa região aqui era uma antiga área de deposição de sal em ambientes aquáticos, depositando logo aqui abaixo 1,5 metros de sal, o que é muita coisa. Abaixo desse sal, nós temos estratos, ou seja, diversos patamares. Esses estratos são compostos por sedimento e sal. Sedimento e sal. Os sedimentos são oriundos das áreas montanhosas e o sal é oriundo da deposição desses ambientes aquáticos. Então, galera, para você que tem interesse em conhecer o Salar de Uyuni, sair um pouco do padrão, do clássico Europa, Estados Unidos, pode vir até aqui. E existem dois momentos distintos para a gente conhecer essa região aqui. O primeiro momento é o momento do inverno, em que todo esse ambiente está seco. E o segundo momento, quando ocorre o período do verão, nós temos o degelo das calotas associado também a um grande período de chuva. E por isso forma esse padrão de espelhamento que a gente consegue observar aqui. Se você vier no período chuvoso, corre o risco de você não conseguir acessar o interior do salar pela formação de uma camada de água muito espessa. Então, se informe muito bem sobre qual o momento ideal para você vir. E também, se você não conseguir acessar uma ilha no interior desse salar, que é uma ilha muito interessante, a ilha de Incahuasi, que é o termo Quechua. Quechua, que é a população local, para Casa Inca. Você pode acabar ficando decepcionado também. Então, se informe bem sobre o momento ideal para você vir até o Salar de Uyuni. E essa aí, mais uma dica do Terra Negra para vocês. Galera, existem vários outros salares nessa região. Nós temos aqui o Uyuni e nas redondezas o salar de Coipasa. Tudo na Bolívia. Entretanto, a gente passou na nossa expedição Andes Uyuni Atacama por Salar de Atacama, nas redondezas de São Pedro de Atacama, um pequeno vilarejo chileno. Como nós podemos observar aqui, o turismo é uma importante fonte de renda para a população. A população local depende fundamentalmente disso. Nós conversamos aqui com o nosso guia, o Roger, e ele é um morador, um habitante, nascido aqui de Uyuni, e encontrou na atividade turística a sua única fonte de renda. Então é muito importante para essa população. Entretanto, nas redondezas aqui, o salar de Coipasa é utilizado de outra forma. O salar de Coipasa é apropriado pela atividade mineradora. Só que a partir daqui, o Juninho vai dar o toque para vocês, beleza? Então, mete bronca aí, Juninho. Grande abraço e obrigado por estar aqui, porque isso aqui é maravilhoso. Grande abraço a todos. Tchau, tchau. É isso aí, Vitinho. Depois dessa abordagem turística que você fez, a gente tem que destacar as outras formas de aproveitamento econômico. Primeiro, a população local aproveita o sal da região para alimentar os seus animais. Eu vou pegar uma pedrinha de sal aqui, ó. É fácil a exploração e esse sal é utilizado para alimentação de animais. Além disso, eles aproveitam o sal que é encontrado em grande quantidade aqui para a fabricação de tijolos. Os tijolos que são utilizados em construções.
O hotel que o Terra Negra pernoitou é um hotel de sal. O chão é de sal, os tijolos são de sal. Interessante, agora aqui. A grande riqueza está bem aqui embaixo. Depois de um metro e meio aproximadamente de camada de sal, nós temos as estratificações. Sal com sedimentos oriundos das elevações locais. Abaixo dessa estratificação, que foi abordada pelo Vitinho, nós encontramos o lítio. O lítio é encontrado dissolvido ou em forma de cristais. A Bolívia é, simplesmente, a maior reserva de lítio do mundo. Nós temos aqui aproximadamente 57% de todo o lítio encontrado no planeta Terra. Além da utilização para medicamentos e medicamentos antidepressivos, o lítio também é aproveitado pela indústria de alta tecnologia para a produção de baterias. Baterias extremamente eficientes, como por exemplo a bateria do seu celular, a bateria de notebook e agora a grande tendência, a bateria que é utilizada em carros elétricos. Não é à toa que a Bolívia vem sendo chamada de a Arábia Saudita do lítio. Não podemos esquecer que o mundo caminha para buscar uma fonte alternativa de energia. Largar um pouco aquela matriz extremamente fossilista, baseada na grande utilização de petróleo. O lítio pode vir para substituir ou até mesmo amenizar a grande utilização dos hidrocarbonetos. Aí fica uma questão. A Bolívia é a maior reserva de lítio do mundo. Agora, por que que este lítio não é amplamente aproveitado na atualidade? Aí nós vamos fazer um levantamento físico e político. Levantamento físico. A Bolívia está em uma área extremamente acidentada. Isso dificulta a logística do produto. Além disso, a Bolívia também não tem saída para o mar. Está em uma posição mediterrânea. Não tendo porto, nós temos mais um entrave para o escoamento do produto. A partir do momento que fizemos essa abordagem física, a gente tem que lembrar da abordagem política. Recentemente, o presidente da Bolívia, Evo Morales, nacionalizou o subsolo, os hidrocarbonetos e também o lítio. E com a nacionalização, os interesses internacionais, de empresas internacionais, vão contra, muitas vezes, os interesses do Estado boliviano. É isso aí, é o Terra Negra trazendo a informação no local e quebrando alguns paradigmas. Muita gente lembra que o salar tem uma importância apenas turística. E nós viemos aqui para te mostrar que a importância pode ser muito maior do que essa. Um abraço!